Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Salmo 76, versículos 9 e 10. Salmo 76, versículos 9 e 10. É o programa Oração ao Pai das Misericórdias. Queremos meditar este trecho do Salmo e que esse momento de oração possa nos ajudar aí durante todo o nosso dia, ou diante daquilo que você já viveu também, que seja esse momento de intimidade com o Pai, que eu e você possamos alimentar. Versículos 9 e 10 desse Salmo 76. Do céu fazes ouvir a sentença, a terra treme e permanece calada, quando Deus se levanta para julgar, para salvar todos os pobres da terra. Meu irmão, minha irmã, estamos aqui no santuário do Pai das Misericórdias e ao meditar sobre este trecho da Palavra de Deus, o Salmo 76, nós contemplamos junto com o salmista como Deus é grande. Como Deus, Ele é, claro, o Criador de todas as coisas, Ele é aquele que providenciou também todas as coisas, mas esse Deus é um Deus que olha para nós, é um Deus que nos escuta e é um Deus que deseja que nós procedamos segundo a vontade dEle. Ele julga com justiça. Ele deseja, assim, que nós alcancemos o céu, alcancemos a salvação. Do céu, Ele ouve, Ele realiza a sentença. A terra treme e permanece calada diante do juízo de Deus, diante daquilo que o Senhor julga, sim, com justiça, com retidão. Meu irmão, minha irmã, no Catecismo da Igreja Católica, no número 1041, parágrafo 1041, também fala desse juízo final. Mas não é para nós termos medo, não. Quando se fala de juízo final e quando fala que Deus vai vir para julgar, deve nos causar um sentimento de que nós somos responsáveis pela nossa vida. Somos responsáveis e devemos agir com responsabilidade. Quando se fala de juízo, o catecismo ainda continua. É porque é também um tempo favorável. Hoje é esse tempo favorável. De nós, então, nos comportarmos conforme a vontade dEle. De nos comportarmos não como filhos das trevas, mas como filhos da luz. É isso que nós devemos fazer. Nos comportarmos como filhos da luz, como filhos de Deus, como filhos desse Pai que nos ama. E embora, é claro, a gente se perca no caminho, e o filho pródigo, ele se perdeu, não foi? Ele quis sair de casa, ele matou o pai no seu coração, ele matou o pai com as suas atitudes, me dá os bens que eu vou embora, eu quero os meus bens. Passou uns dias, ele foi embora. Ele não quis mais saber do Pai. Mas graças à semente da palavra que estava no coração daquele jovem, ele voltou para casa. Meu irmão, minha irmã, que bom que você um dia voltou para casa. Talvez você esteja pensando, é claro, no seu filho, na sua filha, no seu marido, na sua esposa que saiu de casa. Mas se um dia a palavra de Deus foi semeada no coração dele e dela, pode ter certeza que uma hora ele vai voltar. Uma hora ela vai voltar. Como filho pródigo, caiu em si e resolveu voltar, porque teria o alimento, porque teria a comida, sim. Porque teria o seu cantinho, o seu travesseiro, a sua cama, sim. Mas principalmente, aquele jovem estava com saudades do abraço do pai.
Com certeza veio aquele sentimento nele: nossa, mas como é que eu vou encarar a Deus se eu continuar assim? E é claro, ele voltou para casa. Ele caiu em si. Voltou para casa. Porque lembrou também do juízo, o dia do juízo. E deu tempo, que bom, dele voltar para casa. Meu irmão, minha irmã, aproveite também hoje. Volto a dizer, o Catecismo, número 1041, Catecismo da Igreja Católica, fala também desse tempo favorável, citando a Sagrada Escritura. Hoje é o tempo favorável. Hoje é o dia da salvação. Quando se fala em juízo, que você lembre, que eu lembre, que também é tempo de voltar para casa. É tempo de voltar para Deus. Vamos voltar para Deus. Vamos voltar para os braços do Pai, enquanto ainda há tempo. Meu irmão, minha irmã, o tempo é breve. Filho e filha, sim, você é filho e filha do Pai do Céu, do Pai das Misericórdias. Dá tempo ainda de voltar ao amor dEle. Volte-se para o amor de Deus Pai. Ele não se cansa, Ele está olhando para você, olhando para mim, aguardando o nosso retorno. Não demore, pode ser que não dê tempo de voltar amanhã ou depois de amanhã, ou só quando chegar a quaresma, ou só quando chegar o Natal. Não! Hoje é o dia de nós nos voltarmos para Deus. É o dia de você se voltar para Deus. É o dia em que eu preciso me voltar para Deus. Meu irmão, minha irmã, vamos nos voltar para Ele. O juízo está chegando. Nosso Senhor, Ele está voltando. Mas volto a dizer que isso não cause medo ou terror em nós, em mim e em você. Mas que isso cause alegria, mas que isso cause: opa, então eu preciso me rever. Eu preciso cuidar desta vida que Deus me deu. E que eu viva com responsabilidade. Se eu estava pecando numa vida aí desenfreada, opa, stop, pare. Preciso me voltar para Ele. Preciso deixar o pecado. Deixar esses braços e me voltar para os braços do Pai. Deixar outros olhares. Deixar de querer ser admirado, admirada por outros. Eu preciso ser visto, ser olhado pelo meu Pai. Deixar de falar a tantos ouvidos por aí e falar ao Pai. Os ouvidos dEle estão atentos à minha oração e à sua oração. Voltemos para o Pai. Que dia? Hoje. Que momento? Agora. Vamos fazer a nossa oração ao Pai das Misericórdias, nos voltando para Ele e pedindo essa graça da conversão, da mudança de vida, e que a nossa conduta corresponda a uma conduta de conversão, um comportamento em que nós temamos a Deus, em que nós amemos a Deus, que nós amemos e respeitemos também o nosso irmão, o nosso próximo. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem, cheio de fé e esperança, ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados. Enxugai as lágrimas aqui derramadas. Amparai os fracos e recebei em vossos braços paternos este filho pródigo que volta para vós. Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação. Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai das Misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. E o Pai nos ouve, viu? E o Pai ouve você e abençoa você
e tudo que você vai viver ainda neste dia. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.